Militares do 5º Batalhão, em patrulhamento pelo setor Jardim Aeroporto, em Porto Nacional, avistou uma moto estacionada em frente a um comércio. A moto chamou a atenção dos militares, que resolveu parar e fazer uma vistoria. Os detalhes desta ocorrência, quem relata é o Tenente Almino. Esse veículo, a gente abordou ele no setor Jardim Aeroporto, estava na frente de um restaurante, e após a vistoria nós constatamos que a placa do veículo era fria. Após a vistoria mais acurada, nós chegamos à originalidade do veículo, e nós constatamos que se trata de um veículo que foi furtado em Palmas no ano de 2014. Nós constatamos que a real placa dela é essa daqui, ó, com ocorrência de furto e roubo. Foi uma moto furtada em Palmas no ano de 2014. E a placa aqui não confere com a que está na moto, certo? Então hoje é praticamente impossível encontrar esse tipo de veículo aqui em Porto Nacional. Está bem difícil. Porém hoje a gente localizou esse aqui, com ocorrência de furto e roubo e com a placa adulterada. Aqui tem uma placa, OYB3453, e lá OYA9585. Essa aqui é a original, essa que está no celular, com ocorrência de furto e roubo. A placa de Paraíso que está na moto é uma placa fria. Essa placa ela existe, mas em outra moto. Esse veículo ele foi trazido aqui para a delegacia juntamente com o condutor. Foi lavrado o auto de prisão em flagrante, o condutor pagou a fiança e foi liberado. Ele vai responder agora pelo crime de receptação e liberdade. Já tinha passagem pela polícia? Não, ele não tinha passagem pela polícia. Obrigado, tenente, pelas informações. Então tá aí, né? A moto, que segundo informações aí do tenente, essa placa não é a dela, né? É uma placa adulterada. E a real placa é uma outra que eles constatou aí no sistema aí da polícia. Ainda na central de flagrantes, um casal foi conduzido até a mesma por prática de estelionato aqui em Porto Nacional. Por volta das 16 horas, a polícia militar foi informada sobre um casal de estelionatários que tentavam vender alianças falsas, passando por ouro. Os indivíduos eles foram abordados pelo serviço de inteligência da Polícia Militar e logo em seguida eles foram conduzidos aqui para a delegacia de flagrantes de Porto Nacional. Foi constatado que os produtos que eles vendiam não tinham procedência e agora eles vão ser detidos pelo artigo 171, estelionato, e serão conduzidos agora à Casa de Prisão Provisória de Porto Nacional. Era natural aqui de Porto? Não, segundo eles, vieram de Sergipe para praticar alguns golpes aqui na cidade. Tem algum registro de passagem pela polícia? A priori não, mas o nome do casal está sendo consultado e logo mais a gente vai saber, né, a vida pregressa dos dois. Os objetos que foram recuperados? Após a apreensão, vai ser realizada a perícia nos objetos, tanto nas alianças como alguns celulares novos que não apresentaram nota fiscal. E posteriormente, descobrir a origem desses produtos. Qual é a dica que a Polícia Militar deixa para as pessoas para não cair nesse tipo de golpes? A primeira informação, a primeira dica que a Polícia Militar passa para o cidadão é desconfiar de qualquer produto, né, qualquer produto que esteja abaixo do valor de mercado. Se o cidadão está querendo comprar algum produto de valor mais alto, evita o vendedor ambulante, né, procura uma loja de procedência. Ou mesmo que compre de um vendedor ambulante, antes de fechar o negócio, procure um profissional da área para verificar se esse produto tem uma procedência boa. Obrigado, tenente, pelas informações.